Olá, bonecas! Olá, bonecos! Tudo bem com vocês? Hoje a gente vai gravar um vídeo, um vlog, yeah! Mas antes de começar esse vídeo, já deixa o seu like, se inscreve aqui embaixo e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Mas antes de começar esse vídeo, tem uma super novidade para vocês. Eu e as bonecas têm no Facebook, então solta a vinheta! E aqui, as meninas estão arrumando lá e eu vou ajudar a arrumar por causa que o aniversário é de 12 horas da tarde. Eu não sei, mas vamos lá comigo? Vamos! Agora a gente vai ajudar a fazer várias coisas. Daqui a pouco eu volto com você. Como ficou? Ainda não começou a festa, mas olha como ficou lindo. A gente acabou de arrumar. Gente, olha esses detalhes. Que lindos. Tem vários detalhes. Olha o aniversariante, essa daqui. Eu vou mostrar pra vocês como eu se arrumo. Gente, eu cheguei em casa muito cansada. Quando eu for se arrumar, eu mostro pra vocês. É o meu look. Agora eu vou me trocar. E agora eu vou tirar meu cabelo. Tirar meu cabelo junto com vocês. Vou posicionar vocês em algum lugar. Aqui. Quando eu chegar no aniversário, eu mostro tudo pra vocês. E aqui, olha quem eu encontrei. Vocês conhecem ela? Tem um vídeo que eu fiz um vídeo com ela, lembra? Aniversariante. Oi, tudo bem? Vamos ver a mesa como ficou. Olha como tá bonito. Vamos ver o bolo? Olha que bonito. É muito bonito. Mas esse é o maior de todos. Ai, gente, ali tem um contorno ali atrás. Olha, gente, uma vacina. Ele funciona? Agora... Pega não, só mesmo. Agora eu vou mostrar pra vocês os convidados. Temos alguns. Eu tava algumas vezes assim, agora é tudo cheio. Lá dentro, lá em muitos lugares cheio. Os bolos, olha isso aqui que lindo. Olha pessoal, aqui Selfie, claro.
Essa fila enorme. Hoje já é outro dia e espero que vocês tenham gostado. Clica, se inscreva no canal e tchau, tchau!